Boas, pessoal. Vamos, vamos. Vamos, amar, mulher, moleque doido, se é moleque doido, se é moleque, siga, moleque, moleque doidão, porra. Já vou ver o comentário, tá aqui a abrir o... Olé, já tenho medikit, ó filho. Olé, filhote. Isto é muito easy. Tem capacete. Tem colete. Não vem ninguém para aqui. Um carrinho? Será que dá para andar? Dirige. Bom, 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 bom. Agora vou aqui abrir o YouTube para ver a minha live. Live stream. Estou querendo novamente ver tudo lá para você. Você só perdão no coração. Fudido. Foguinho. Foguinho.
Segura, filho. Não sei porque é que ela tá assim, mas ok. Onde é que tá o filho da puta? Não sei onde é que tá o gajo. Ele tá nas costas. Eu não vejo. Manos, até ali. Carla di Orla. Filho, está. Já está a se foder, se me está tudo louca. Matei-te, filho. Isto é fácil. Panela. Pode ser isto. Tenho 6 médicos. A porra. Tá um fácil, tá um easy. Comer cogumelo. Mateia! Desarmar. Desarmar, pois. Também é gajo de todos os lados agora. Cadê ele? Cadê o filho da puta? Bombas! Segura, filhão! 4 quilos. Sim. Muito fácil. Muito fácil. Fácil demais. Espera que eu estava aqui a ver aqui uma cena. Este gajinho, olha. Isto agora não é bom. Tá bom. Burro.
Duas bibs neste circo tão grande. Estou bem podre de balas. Eba. Como é que sai daqui? Eu não sei sair daqui. O gajo é bom, mira. Anda boi, o gajo com 4 de vida, eu não acredito. Mas vai acabar a live.